Posso filmar você? Você vai entrar? Você não vai entrar, Leo? Você não vai. Eu não vou te esconder ele. Ô, Leo, você tá com nós. Acho que nós já pode ir, né? Dona Raquel, muito obrigado. Você pode dar um abraço na senhora? Claro! Claro! Ai, que delícia! Você filma pra nós? Faz favor. Ai, que prazer. O prazer é todo meu. Ela tá cheirosinha, gente. Muito! Vamos, Miguel. Ei, meu Deus, como é que você tá, meu querido? Um abraço pra você também. Eu amo vocês. Nós também. Muito seja obriga- muito bem-vindo. Obrigado, dona Raquel, de nos receber aqui na sua casa. O prazer é todo meu. Olha, é um orgulho, é uma satisfação imensa tê-lo aqui na minha casa. A senhora já viu os vídeos? Eu vi os dela, sim, vi. Sabe? Fala a verdade. Dona Raquel, sério que a senhora tem 90 anos? 90 anos, dia 14 de maio agora. Como assim? Mas não parece nada. Não, falei, é a senhora não fez operação plástica, não tô vendo que não, né? Não, não. Então a senhora vai contar para nós o segredo dessa sua juventude e alegria. Ah, tudo bem. Vamos? É um prazer. Oi, entra. Vamos, é vamos. Um prazer. Olha que gostoso o piso, o assoalho de madeira, gente. É. Essa casa é antiga. É muito antiga mesmo. Aqui eu vim para esta casa, eu alugo essa casa. A senhora aluga? Aluga. Igual eu, então. Aluga. Desde 1990 eu estou aqui. Uh-huh. Nesta casa. Nessa casa. É, isso. Olha, eu vim pra cá, era em 1987, né? A senhora veio para Santo Antônio do Pinhal. Vim para Santo Antônio, transferida como professora. Professora repetida. Do Estado? Do Estado, é. Uh-huh. Eu queria uma escola que tivesse primeiro ensino... Segundo, né? Uhum, primeiro e segundo. É, então, aí, eu queria ir para Taubaté. Uhum. Mas meus pontos não deram. Sei. Então, o que aconteceu? É, eu pus todas as cidades vizinhas. Porque se não desse, porque minha filha estava em Taubaté, eu queria... Ah, a senhora queria ficar perto da filha. Porque meu marido foi assaltado lá em São Paulo. Ah, e ele a senhora queria sair de São Paulo. Ele queria, né? Ele? A senhora chegou com ele aqui, então. Cheguei com ele. Uhum. E aí nós... mas eu, infelizmente, meus pontos não deram. Uhum. Né? Mas tinha uma casa só... aliás, uma escola só em Santo Antônio do Pinhal, né? Eu coloquei lá para transferência e falei, vou pôr essa escola. Olhei lá, não tinha nem no mapa. Nem no mapa? Nem no mapa, não existia Santo Antônio. Então eu falei, que eu faço? Ah, eu vou lá para Santo Antônio, vou procurar, veio. Vou saber. Aí vim para cá e aí eu falei, olha, eu queria uma pousada, né? Uma pensão, um quarto, qualquer coisa para mim morar, ficar durante a semana. E aí, porque não dava para viajar todos os dias, porque não tinha transporte. E eu precisava dar aula. Então, meu marido concordou, estava tudo certinho, né? Aí, imagine só, falou, não tem nem pensão nessa cidade. Eu falei, o quê? Não tem uma pensão? Não, não tem. Não tem nada aqui. Eles têm um grilo lá, que eles pegam essas pessoas, esses atletas de... Grilo? O que é grilo? Não, o grilo é ali onde está a pousada. É o nome de uma pessoa? É o seu apelido. Zé Grilo. É o Zé Grilo. Zé Grilo. Zé Grilo. É, diz que tem eles alugam um quarto lá para os esportistas. Aí eu falei assim, será que não dá para alugar para mim? Aí liguei lá e falei, ah, não, aqui não dá. Porque a gente ainda... empresta vizinho, um quarto do vizinho para pôr aqueles extras. Falei, meu Deus, o que eu faço? Aí o Raimundo, né? Ele que era o inspetor de aluno, ficou com muita dó de mim, né? E vendo minha aflição, assim, ele falou assim, olha, eu vou fazer uma coisa. Eu entro no meu carro, ele tinha um fusquinha, né?
e vão correr a cidade procurar um quarto, né, para a senhora ficar, né? Porque casa não tinha para alugar, nenhuma. Porque eu queria uma casa, pelo menos, mas não tinha. Então, ele correu a cidade toda, nenhum lugar, não tinha uma vaga numa casa para mim ficar. Aí ele levou na casa dela e falou, olha, se a senhora não fizer questão de dormir com as crianças, né, eu pode ficar aqui em casa. Eu falei, nossa, é uma bênção. Aceitou. Falei, não, é uma bênção, eu não vou dar trabalho nenhum, porque eu saio de manhã, só volto. Mas seu marido não estava com a senhora? Ah, não, ele ficou, ele foi operado. Ah. E o médico proibiu ele de subir. Só depois de 6 meses. Tá, então 6 meses ele ficou lá em São Paulo. Ficou lá em São Paulo e tinha gente lá, né? Tinha que eu sou membro da Igreja de Jesus Cristo, do Santo dos Últimos Dias. Então tinha, eles socorriam aí. Ô, dona Raquel, essa casa aqui não era assim na hora que a senhora chegou, né? Não. A senhora colocou forro. Coloquei forro. É. Coloquei tudo. Eu coloquei aqui. Será que quer mostrar essa casa pra gente começar mostrando a casa? Pode ser? Mas... Tá muito bagunçada. Tá meio bagunçada. Não, mas mostra o quintal, mostra a cozinha. Ah, o quintal, a cozinha. Não, não precisa entrar no seu quarto. A gente pode ir nos lugares permitidos só. Ah, então tá. Vamos? Tudo bem, vamos. Depois a gente conta a sua vida. Vamos lá. Eu já gostei dessa sala porque o piso, ele é de madeira. Eu acho tão gostoso um piso de madeira. Essa casa aqui é muito antiga. Ela é quentinha no inverno? Não, ela é fria. Fria, mesmo com piso de madeira? Não, porque embaixo, por exemplo, lá no meu quarto... É vazado. Lá, tem um porão. Ah, muito assim, alto. Não, aqui assim, desse tamanho mais ou menos. E aqui também o piso é assim, nessa altura do chão. Deve correr um ar aí, né? Corre mesmo. Bom, pelo menos ela não é úmida, né? Então, porque se corre ar... Ó, vamos lá então. Vamos lá. Com licença. Aqui é a cozinha. Eu tô escutando alguém no liquidificador. Oi, é minha boa filha. Tarde. É minha filha, Raquelzinha. Diz que você chama-se Raquel também? Também. Tô encantado com a sua mãe, viu? Alegria e a vivacidade dela. Ah, minha mãe aqui é ícone na cidade. Pois é. Todo mundo conhece. Ela conhece a vida de todos. Ah, também? Também. Não, mas hoje nós só vamos falar da dela, viu? Não. Então, mas a vida dela é a vida dos outros. Ah, é? Sim! Como assim? Por quê? Porque ela se doou tanto pra essa cidade que ela se considera que já nasceu aqui. Entendi. Tem até o título de cidadã pinhalense que ela tem ali no quadro ali. Legal. Que ela mostra com muita alegria. E você mora aqui com ela, não? Não, estou morando agora. Tá. Porque ela se recusa a sair desta cidade. Ah, porque então, você é da onde? Então o único jeito... Não, eu sou de Itatiba. Pelo esse sotaque, eu tô vendo. Sim. Esse jeito de falar o T é de Itatiba, né? Sim, eu sou de Itatiba. Sim, mas eu nasci em Sorocaba, que Sorocaba é muito pior. Também é pior ainda. Muito pior ainda, que é o leite quente, né? Então, leite quente. Vocês conhecem? Conhece os dois? Olá, como que tá? Tudo bem? Não conheço, não. Sejam bem-vindos. A Denise que falou com você no telefone e o Leo é o marido dela. Sim. Eles são meus guias aqui na região. Meus anjos da guarda. Que legal, muito legal isso. Então, você tá há um tempo aqui com a mãe? Pra ver se ela tá se comportando bem, né? Não, é que assim, foi uma história. Eu tô aqui com a mesma malinha do fim do ano. Porque é tanta coisa que aconteceu aqui. Faz 4 meses que você tá aqui já. Sim, eu ainda nem busquei meu carro. Ah. Nós estamos aqui. Tô tentando ir buscar meu carro na minha casa. Será que nós vamos conseguir sair hoje daqui, gente? Gente, porque elas têm história. Não, a história aqui é o que não falta. E a história da minha mãe, uma é melhor que a outra. Outro dia... Eu peguei a história dela e durante 2 horas eu contei pra ela resumidamente os pontos, os picos da vida dela. Daí nós fomos jantar, ela falou, faz uma oração bem rapidinho aí, viu? Porque eu quero continuar a história. Ela tem muita história legal. Gente, e vocês estão registrando isso? Aliás, isso que é uma pergunta. Sim, não, ela é uma historiadora da família. Eu sei, mas tá escrito? Tudo, sim, sim. Quem escreveu, você? Não, ela. Ah, ela mesma escreve? Ela mesma escreve. E ela escreve a história de todos. Se nós soubermos de onde nós viemos lá da primeira, que veio da roda, é porque ela foi atrás. Que veio da roda. Sim, sim. Nossa. As ancestralidades toda. Sim, e o pessoal batalhador. Mas, a roda deve ser do tempo das cavernas. Não, você não sabe o que é. Não, não, sim. Não sei. Então, roda, o que é? Quando uma moça ficava grávida,
E ninguém sabia, e ela queria doar peraí, criança. Que tempo é esse? Isso é rota. 1800 e alguma coisa, eu né? Eu sei, botava a criança na... Vai lá. É a roda dos enjeitados, que se chamava. Do convento. Entendeu? Isso. E aí tinha os conventos, que abrigavam essas crianças. Então, a mãe colocava ali num cestinho alguma coisa, e virava a roda, e as janela. Madres... Isso, é. Era uma roda, era um... Sim. Era um... Tinha dois nichos, né? Sim, e aí eu virava. Era como se fosse aqui, entendeu? Sim, botava virou, o bebê e aí ficava pra dentro. Virou, ficava pra dentro e aqui ficava. E a mãe tinha que dar tchau pra criança, pra sempre. A mãe tinha. Isso, a mãe fazia isso, dava tchau, porque ali a criança ia ter um futuro, né? Ia ter um futuro, as mães cuidavam, né? E ali a primeira que nós tivemos, que é. Ela veio que. Peraí, que era... então tem história de roda na família de vocês? Tem história de roda. Foi a primeira que veio, foi da roda. Ah. Né? Ela foi da roda. E onde que era esse lugar, sabe? Na isso Itália? Era Portugal. Portugal. Isso, Portugal. Mas teve a roda dos enjeitados no Brasil também. Sim, sim. Mas ali o convento, ele não só funcionava como, assim, um orfanato, entendeu? Nada disso. Ali o orfanato... Era muito legal a história antiga, por quê? Porque também os viúvos... colocavam ali os seus filhos como uma creche para que eles pudessem trabalhar e vir buscar essa criança à noite. Então, era uma coisa muito Sim. legal da Igreja Católica isso daí. Uhum. Então, eles cuidavam, só que daí o que aconteceu? Aí ela foi crescendo, em toda aquela... Como era o nome dessa criança da roda, sabe? Da roda, era... A sua Maria. Mãe foi atrás foi da eu genealogia. Acredito, sim, foi. Eu acredito que é Maria Amélia o nome dela. Tá. Acho que depois eu vejo com a minha mãe. É porque é tantos nomes... Ela tem anotado tudo isso. Tudo, tudo. Tem a data, o ano, tem tudo. Então nós vamos ter que começar lá na roda. Tudo. Sim, começou na roda. Só que daí, veja só, ela teve um insight muito legal. Porque ela, como uma criança da roda, não era ninguém. Ela era uma enjeitada. É. O que ela fez? Ela ficou amiga de uma amiguinha que o pai dela... deixava ela lá durante o dia e à noite levava pra casa. Ah, e aí viúvos, se casou com o pai da amiguinha. Uau! E aí ela mudou o status quo dela de uma enjeitada pra uma senhora, uma mulher senhora, casada. Tá. Sim, com ela teve filhos, tudo, e ela teve então a minha bisavó, né? Sim. Teve a Maria bisavó. Amélia, suposta, teve a sua bisavó, tá? Sim, sim, ela teve a minha bisavó. E tudo, gente. Simples de tudo, né? Então, tanto que eles vieram de Portugal pra cá, porque a vida ali tava muito difícil, não dava mais. Tem a data, mais ou menos, quando é que vieram? A minha mãe tem tudo. Mas você não sabe como que seria. Olha, eu, né? Seria 1800, alguma coisa. Ah, tá, ainda. Entendeu? É, século XIX, tá. Sim, século XIX, porque depois teve a minha bisavó. A minha bisavó, ela obrigou a minha bisavó a se casar com português, porque português é que era gente boa pra ela. Minha avó odiava aquele português, mas ela se casou. E depois, então, aquele português não foi muito legal. E aí, o que a minha bisavó fez? É porque ele saía, voltava a hora que ele bem entendia. Abandonou ele. Não, catou a mala dele, jogou pela janela e falou, ele jogou nunca ele mais fora. Apareça pra aqui. E ele foi embora nunca mais. Uhum. E ela começou a sustentar a família fazendo calça. Ela era calceira. Ah, é? Sim, sendo calceira. Tinha uma máquina, de certo? Tinha uma máquina. Ficava na janela desde que o sol raiava até fazendo calças para sustentar aquela família. Que legal. E daí passou o moço. Um moço que devia ter uns 18 anos, que é uma história muito legal também, porque ele era o único filho de uma família riquíssima de Franca. Só que o pai dele queria que ele fosse militar e ele amava a terra, né? E aí o que ele queria era ser tipo alguém que cuidasse da terra. O pai dele tinha fazendas, tudo, mas não queria. Falou, se você não for militar, você vai ser deserdado. Então ele falou, então eu já me deserdo. Foi embora e foi cuidar da terra. Ele passava pra fazer o trabalho dele lá na terra. Em frente da sim, casa. Sim, da avó, via aquela, avó, né? Da minha avó. É. Ela devia ter uns 27 anos, mais ou menos. E ele se apaixonou por ela e foi conversar com ela. Ela não queria mais nem saber de ninguém. Aí o filho dela, porque ela teve 4 filhos com o português, falou assim, mãe, aceita ele. Eu quero tanto ter um pai. Olha. E aí, então, ela aceitou. E ela falou, foi a melhor coisa que ela fez. Não foi sua mãe que falou.
Foi outra. Quem foi não, outra minha avó, a minha mãe conviveu com a avó dela. Ah, porque tá, sim, conviveu foi de com dois a avó pais, dela. Né, daí. Sim, sim, conviveu com a avó dela e conviveu também com os filhos do primeiro, do primeiro casamento com ela. E depois a minha avó é filha do segundo casamento com ele, que chama Deodato Pires de Lima. E o pai dele é fundador da cidade de Franca. Sei. Né? Mas ele nunca foi requerer nada. Ele morreu mesmo assim, na pobreza extrema, porque aquele tempo era tudo muito difícil. Ô, Raquel, né? O que você faz da vida, sua história? A minha história? É, você tem uma profissão? Que você está aqui 4 meses com a sua mãe? Como disponível, assim, como é que acontece isso? Eu sou psicóloga, sou enfermeira. Ah, né? É? Mas você está praticando aqui? Não. Não, eu estudo aqui o tempo inteiro, né? Porque a minha vida é gostar de estudar, por isso que eu sei tanto, entendeu? Ah, porque tá, eu mas... acredito que o estudo te não... deixa bem. E aí, onde você estiver, não, tudo você bem. Domina tudo com estudo. Mas você então não tem a prática aqui. Não, aqui não. Lá aqui onde não. Na minha cidade eu tinha, mas o que aconteceu? Aí o meu marido pegou, morreu de Covid, eu fui ficar com os meus filhos nos Estados Unidos. Sim. Em outras palavras, Deus me mandou de volta pra cá, porque eu não queria voltar. Né? Sei. Entendeu? Uma história muito legal. E daí eu fui passar o ano novo com a minha filha e vim pra cá. Né? No que eu vim e pra cá. E não conseguia sair ainda? Não consegui sair, porque daí a família tava toda aqui. A minha irmã, os 4 filhos, passar porque a minha mãe é assim, ela é toda, como que eu posso dizer? Ela é... assim, meio sentimental, né? Emocional. Ah. E daí, então, ela falou... Que dia é o aniversário dela? Vai ser agora, 14 de maio. 14 de maio. Anos. Então, ela é taurina, né? Sim, é taurina. De touro, é. Sim. E daí, então, o que aconteceu? Ela falou assim, eu quero todos os filhos aqui, né? Porque cada ano agora pode ser o último. Isso é uma realidade. Que legal. Né? Mas é legal ela expressar isso, sim, né? Sim, é muito isso, legal isso expressar bacana, isso. É. Sim. E daí, o que aconteceu? E eu vim pra cá. Só que daí aconteceu uma coisa muito triste. Porque... a minha irmã, que já vinha lutando com a doença há muito tempo, veio pra cá, teve 2 infartos e morreu na cama com a minha mãe, fazendo carinho no cabelo dela. E aí foi muito difícil pra minha mãe. Só que nesses infartos, eu como enfermeira, fui eu que cuidei da minha irmã, né? E aí então ela pôde ter uma... Eu pude dar um sossego pra minha mãe no sim, final das sim, contas, entendi. Né? Cuidei dela com todo amor e carinho, tudo até que a senhora levou. Mas isso pra minha mãe foi bem difícil. Sim, aí e aí eu tô com a minha mãe agora. Agora onde eu vou, levo a minha mãe. Que legal. Mas ela pretende ficar aqui, em Santo Antônio do Pinhal. Moradia. Sim, não, moradia aqui. Só que assim, eu vou pra lá, vem pra cá, onde eu vou, levo pra ela. Mas a moradia dela é aqui é mesmo. Aqui. Sim, ela não sai dessa cidade. Tá parecendo eu. Não sai dessa cidade, né? Com raízes aqui. Legal. E sair com ela, assim, não tem hora pra voltar. Ah, é? Sair com ela. Ela é animada? Mãe. Ela é animada. Eu percebi, só que, assim, tem muita energia. Tem muita energia. Ela não tem hora pra voltar, por quê? Porque cada pessoa que ela conhece, ela vai parar, ela vai conversar, ela vai perguntar da família, ela vai convidar pra vir aqui em casa comer bolo, né? Tô fazendo pra nós uma tortinha de pinhão. Ah, que legal. Isso, já tem um bolo aí, que é o bolo que a minha mãe adora. Então, não faço outro, né? Porque uma das minhas profissões também... É boleira. É ser culinarista. Culinarista. Sim, mas eu sou confeiteira profissional. Não, porque assim, minha mãe ensinou a gente que, assim, tudo que você fizer, faça um diploma. Ah. Sim, entendeu? Então, eu tenho diploma de tudo que você puder imaginar. Eu tenho de cabeleireira, eu tenho diploma de enfermeira, de psicóloga, então você se vira de neuropsicóloga, tem de tudo, né? Então, e de culinarista também, porque no final das contas eu também eu gosto de fazer a comida do jeito que eu gosto, no meu paladar. Uhum. Então, o meu paladar é mais pro saudável, mais pro natural. Então você prefere fazer a sua comida? Eu faço sempre. Em vez de ficar comendo dos outros, Eu gosto de fazer comer a comida dos outros também, mas eu gosto de fazer, porque assim eu dou alegria para os outros e dou alegria para mim. Legal. Ô, Raquel, eu já vi que aí tem história também, a Denise muita tinha me falado. Tem história de tudo aqui. Mas eu vou acompanhar sua mãe. Vai lá acompanhar para minha mãe, porque como aqui mais... é outra história. E com a minha mãe, a história dela é uma história muito legal. Legal. A história de onde ela veio, dos pais, nossa, eu tenho... Bacana. E o bom é que eu sempre tive muita paciência de ouvir as histórias, então eu sei todas. E às vezes contava uma vez, duas vezes, três vezes, e quatro vezes. E você escuta, não de boa. Não tinha importância, de boa.
Por que que vocês não pensaram de gravar assim do jeito que eu tô fazendo? Porque é bacana isso, né? Muito legal. Porque hoje tá fácil, isso aqui é um celular que eu tô gravando sim, você, né? Sim. E é mas fácil. Sabe por que eu não pensei? Eu até pensei, né? Mas o meu grande problema é aprender a editar. Só isso. É só você conduzir a conversa de um jeito que não tem interrupção. Entendeu? Porque até agora não vai precisar cortar nada do que eu fiz aqui, né? Ah. Mas é que eu vou, né, vou direcionando já a conversa para ficar só com o que interessa. Entendi. E aí você fala, hoje, mãe, vamos fazer o capítulo de Sorocaba, por exemplo? E fala só sobre Sorocaba. Nossa, tem tanta história, é. Tanta história. Não, a história de Santo Antônio do Pinhal é a melhor. É a melhor de todas. É a melhor de todas. Aqui tem cada história com ela na escola. Na escola. Sim, aqueles alunos vibram. Legal. É muito então legal. Vou pedir licença pra você, Raquel. Vai lá. Vou na Raquel mais eu velha. Dona Raquel, a gente tava mostrando a casa. A senhora quer mostrar o quintal? Ah, foi um prazer. Que nós tivemos que fazer uma parada forçada aqui. Verdade. Olha que delícia de quintal, gente. Essas casas de interior, né? É, gostou. Quem que cuida das plantas? Bom. Então alguém tem que cuidar, né? É. É que eu que cuido, mas agora não tô cuidando, pra falar a verdade. Tá, mas era a senhora que cuidava. Sempre cuidei, né? Porque tem muita planta de remédio agora, aqui. Agora é a minha filha também me ajuda, né? Certo, porque ó, tem babosa, erva cidreira, tem... Ali pimenta ali, aquela pé. Pimenta, né? Ah, é pimenta mesmo. Pimenta, sim. Tem hortelã ali embaixo. Tem, né? Eu já vi boldo também. Esse é aquele boldo do Chile. E né? Tem erva doce. Tem erva doce lá. E essas bananeiras devem dar muita banana. Elas dão banana, sim. Olha lá. Essa daí é banana. Sabe que banana é? É aquela banana. Figo? Fala, de fritar, não? São Tomé. É, banana São Tomé, aquela vermelha? É, vermelha. É. Eu conheço. Você conhece? Então. E tem aqui. Caqui? Ah, tem caqui, é. Aqui tem caqui, né? E a outra lá é jabuticaba. Jabuticabeira. Né? Mas já estava plantada quando o senhor chegou aqui? Já estava plantada. Aqui é a Mora, né? Aqui é a Moreira. Moreira. A senhora era professora do quê? Que matéria? Se eu for contar para você, eu comecei a estudar, né? Quer dizer, eu casei muito nova. A senhora quer sentar em algum lugar especial? Porque... Ah, sim, vamos. Onde quer? Aqui, lá dentro? Não sei, pode ser aqui, não tem problema. Mas eu quero que a senhora fique confortável. E aí eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar outra câmera. É. E aí a senhora vai sentar, eu vou botar no tripé. E a senhora vai contar a coisa da professora, que eu perguntei, a senhora é professora do quê, né? É. Acho que aqui dentro pode ser também, pode ser bom aqui dentro. É. Aqui na cozinha, a senhora? Acho que é na cozinha mesmo. Então tá bom, eu vou buscar vou armar a câmera então. Tá. A senhora escolhe o lugar que a senhora quer sentar e que a gente monta, tá bom? Tá bom. Fico quieta agora? Não, agora a senhora vai falar comigo. Agora a senhora vai conversar comigo aqui, que a senhora tava mostrando os seus títulos. Eu tinha perguntado pra senhora, dona Raquel, a senhora é professora de quê? Ah, sim. Pois eu quero contar pra você, que eu acho que é bastante interessante, contar como é que eu cheguei aqui a ser professora. Posso contar? Pode, mas então a senhora fala só o seu nome, a data do nascimento e o lugar que a senhora nasceu. Não, mas só essas três coisas, depois a senhora desenvolve esse assunto, que eu vejo que cada coisa que eu pergunto aparece um mundo aí. Né? É verdade. Meu nome é Raquel, com CH, Raquel Ribeiro da Silva Carvajal. Nasci em São Roque. Fui registrada em Ribeirão Preto, mas naquele tempo as mães iam ter os filhos na casa das mães dela, né? Que seria a avó da criança. E a mamãe e ficava 40 dias de dieta. E nesse inteirinho, meus pais, né, moravam em Ribeirão Preto. Aí meu pai me registrou em Ribeirão Preto. Mas ele resolveu comprar uma sorveteria em São João da Boa Vista. E aí ele falou com a mãe, os dois combinavam muito bem, nossa. E aí ela falou, tudo bem, ele disse, olha, eu vou arrumar a casa tudo direitinho, quando você chegar, você vai tá com a casa pronta, tudo. E eu já, a sorveteria tá funcionando, a gente tá tudo bem, tá indo muito bem. E eu vou buscá-la para vir para São João da Boa Vista.
E aí eu nem respirei esse ar de São Leopoldo, sabe? Não, fui pra lá, eles viveram 3 anos lá, como meu pai era fotógrafo, ele foi para Sorocaba, né, abriu a casa de fotografia, depois arrumou uma loja de fotos e tal, né, e vendas de máquinas e todos aqueles apetrechos. E nós ficamos o tempo todo lá em Sorocaba. Tanto é que ele ficou lá até, ele faleceu, né, com 68 anos, estava lá em Sorocaba. E aí, então, eu fui criada lá, né? Nasci em São Roque. Fui registrada em Ribeirão Preto e criada em Sorocaba. Eu nasci no dia 14 de maio de 1993. Então, não, 1993, não. Não, faz desculpa, opa, de 33. Deslize. É verdade, deslize. É. Eu nasci dia 14 de maio de 1933. 33. Tá, ah, como é que deu isso? Estava com outro número na cabeça aí. É verdade. Agora a senhora pode falar a história de como que a senhora... do que a senhora dava aula? Ah, sim. Ah, posso começar? Pode, agora tá valendo. Tá valendo? Tá. Então tá bom. Então, é uma história para chegar lá, né? Eu casei em Sorocaba, né? Eu estudei até a 6ª série, né? E aí eu conheci meu marido, e eu me apaixonei por ele e tal, e nós nos casamos. Eu tive 6 filhos, né? Uhum. 2 morreram e 4 eu criei. Acontece que ele começou a beber, né? Seu marido? É. Uhum. Começou a beber. E aí, a pessoa que bebe, ela não fica... Quando bebe é um jeito, quando não bebe é outro, uhum, né? E ele estava sempre bebendo. Então aí, ele era muito inteligente, era culto, ele gostava de ler muito, né? Ele era um bom homem, né? Mas, com a bebida, ele mudou, ele ficava diferente. A gente não podia contrariar em nada. Não podia falar uma palavra não para ele. Não, era proibido. Então, qualquer coisa que ele não gostava, ele pegava e arrebentava tudo. Por exemplo, ali tá aquelas coisas, ele pegava e jogava tudo no chão, sabe? Quando ele bebia. Então, ficava completamente diferente. Então, mas eu tinha muita paciência, muito amor. Então eu aguentava tudo, eu chorava só, né? Mas meus filhos, minha filha já estava com 7 anos. Então, a outra, essa que morreu, Rosa, estava com 5. E tinha um menino com 3, né? E a Raquelzinha com 6 meses. Então, eu falei, olha, que ele ia chamar Francisco, tinha apelido de Paco. Paco. Ele era espanhol? É, raça espanhola. Então ele falou, eu falei, olha, eu não. Olha, você já bebe no bar mesmo? Pode beber à vontade, mas aqui em casa não. Eu não quero que meus filhos fiquem vendo você beber, porque é um mau exemplo, né? Eu não quero mais que você traga garrafa aqui em casa. Mas ele continuou trazendo. Eu bebia no bar e trazia para beber em casa. Então, aí eu falei assim para ele, um dia. Olha, se você trouxer mais uma garrafa de pinga aqui nessa casa, eu vou quebrar. Ele não falou nada. Vou quebrar, porque eu não admito que meus filhos, que os nossos filhos cresçam, né? Tendo esse exemplo, porque nós vamos fazer a mesma coisa. Então, os filhos geralmente seguem os pais. Principalmente o menino. Então, eu levava todo dia cafezinho na cama para ele, né? Levava, ele fumava o cigarrinho dele e tal, ele levantava, né? Tudo bem, né? Mas aquele... Então, eu levantava sempre antes dele. Então, aí eu acordei, olhei do lado assim, dele. Não tava, a janela estava aberta.
E eu lembro também dele, apareceu lá na janela, assim, sorrindo, assim, falando assim, ó, oh, oi, tudo assim, eu vi com a cara dele, já tinha transformado, porque ele tinha bebido. Então, não briguei, não gritei, não falei nada, saí devagarinho, falei, vou procurar onde está a garrafa. Ele estava ali no jardinzinho ali, né? Então, do lado do meu quarto tinha. Eu fui lá e olhei atrás de uma moita lá, a garrafa. Eu peguei a garrafa, joguei com toda a força e falei assim, eu falei que não quero uma garrafa aqui, né? O homem ficou louco. Ai, como ele xingou. Uma sova não doeria tanto. Ele me pôs para baixo de tudo que for pior, né? E xingou meu pai também, falou da minha mãe, coitada, uma santa mulher, falou tanta coisa, fez tanta coisa que eu fiquei tão magoada, mas tão assim, no ímpeto. Eu aprendi desde criança que a gente não podia jurar. A nossa palavra tem que ser sim, sim, não, não. A gente não podia mentir, porque Deus está olhando. E tampouco jurar. Não devia jurar, não. Porque jurar, Deus vai cobrar. Porque ele disse que não jureis nem para o céu, nem para a terra, nem para nada. Então, eu não podia jurar. Mas aquele dia, eu estava tão, tão revoltada que eu jurei. Jurei ainda por Deus que eu ia embora. Falei firme com ele. Que eu jurei, falei firme com ele. E ele pegou, então, sabe o que ele fez? Né? Ele xingou, mas ele ficou quieto. Pegou a minha filha mais velha, de 7 anos. Pegou a outra, a mamãe, eu fiquei doente, né? Com cólica de rins, e a mamãe veio me cuidar de mim. E fazia uns 20 dias que ela tinha ido embora. Então ela foi, ela me deixou dinheiro, ela pegou e falou, olha, agora que você tá boa, né? Ela trouxe o médico, trouxe tudo. Agora eu posso ir, né? Porque tenho marido, tenho casa, tenho tudo, eu tenho que cuidar. Ela falou, mas eu vou levar a Rosa para descansar, porque a Ana Maria já tem 7 anos, ela pode te ajudar. A Rosa tá com 5, né? Então alivia você. Então eu estava só com a Ana, com o meu filho Marcos, de 3 anos, a Ana com 7, e o bebezinha, que era a Raquelzinha, com 6 meses. Sabe o que ele fez? Pegou, falou assim para a Ana Maria e para o Marcos. Oi, filho, porque eles ficavam ali presenciando tudo aquelas coisas, sabe? Era muito triste, porque a criança não pode presenciar um marido brigando com uma mulher. Né? Porque eu nunca vi meu pai brigar com a minha mãe, nunca. Eles viviam tão bem, né? E agora eu dar esse mau exemplo, porque, não da minha parte, porque, né? Mas aí eu peguei e ele foi, falou, vamos lá para casa da avó, porque a avó, a minha sogra, morava no outro bairro. E eles foram para lá. E eu sei que quando ele ia, eu ficava o dia inteiro. Aí eu era muito pobre, pobre mesmo, muito pobre. Aí eu não tinha mala. Mas eu tinha esse saco, sabe? Sabe, saco de farinha? Uhum. Eu tinha aquele saco de farinha, branco, né? Tudo dobradinho no guarda-roupa, certo? Peguei, enchi tudo de roupa. E tinha uma vizinha, que era muito boazinha, muito amiga. E ela gostava tanto também de um passarinho que eu tinha, né? E que cantava, que uma beleza o passarinho. E aí eu fui lá falar com ela. Falei, se ela não queria comprar o passarinho, que eu ia para a casa dos meus pais, em Sorocaba, né, para ajudar na passagem. Porque eu tinha um pouco de dinheiro, mas não sabia quanto ia gastar. Naquele tempo eu era muito boba, não tinha experiência de nada, né? A senhora ainda não era professora? Não, eu era... Não era tinha nada. Tinha sexto ano, né? Eu tinha só a sexta série. Sexta série do ginásio, aquele tempo era ginásio. E o seu marido fazia o quê como trabalho? Ele trabalhava em contabilidade. Uhum. É, ele trabalhava em contabilidade. Só que ele era assim, porque ele bebia, né? Ele era... Nossa, onde ele trabalhava, a gerência, lá era gerente, diretor, todo mundo gostava dele, porque ele fazia um ótimo trabalho, muito correto. No trabalho ele trabalhava, só que quando ele vinha para casa já passava e bebia. Entende?
bebia, pronto, já transformava. Mas no trabalho, sim. Mas só que tinha uma coisa, tinha um defeito. Se falasse qualquer coisa que contrariasse ele, ele pedia conta. Ele pedia conta. E só que ele fez um time de futebol lá, na firma dele, naquela época, né, ali. Então, e eu fazia marmita todo dia para ele levar, né, almoço. Eu levantava 4 horas da manhã, fazia marmita, tudo bonitinho, tudo alegrinha, sempre alegrinha, sempre com muito amor, tudo com amor. Aí o que acontece? Aí ele ia. Mas aí que eu soube, mãe, depois, que ele não estava trabalhando na firma. Eu fui saber a causa, é que ele formou um time de futebol, né? E aí estava tudo bem, o time, muito bom o time dele e tal. E aí eles pegaram o ônibus da AEG, Fábrica de Material Pesado, onde ele trabalhava, e eles foram para uma cidade vizinha, com um campeonato. E eles ganharam, e vieram tudo com pinga, tal coisa, e bebendo cerveja e tudo que tinha no ônibus. E lá, fábrica de material pesado. E os homens lá, os rapazes, tudo, mexendo com mulherada, fazendo bagunça. Aí quando souberam, né, chamaram ele. Ele era chefe da sessão lá. Falaram assim pra ele que... Não, porque quem é o autor, quem é o responsável por essa turma, né? Aí falaram que era ele. Ele foi lá. Então aí deram uma chamada nele, né? Aí o que aconteceu? Ele pegou e falou assim, olha, agora você não vai mais tomar conta aqui desse departamento. Você vai pro seu lugar lá, senta lá na sua mesinha, não vou mandar você embora, não. Mas você não vai mais gerenciar aqui, porque pelo que você fez, não é digno de, né, de fazer isso. Pediu a conta. Então ele estava desempregado. Tá certo. E aí o que aconteceu? Eu quero saber a sua disciplina. A senhora não falou ainda que disciplina a senhora lecionava. Espera um pouco, eu vou falar. Espera, deixa eu chegar lá. Eu quero contar como é que eu cheguei lá. Tá bom. Então, aí eu peguei, fui embora para casa dos meus pais e não quis mais saber, não queria mais saber dele. E fiz, não tinha divórcio, fiz o desquite e aí eu fui incentivada a estudar, né? A continuar os estudos. E aí eu comecei a estudar, né? E aí eu já estava com 29 anos. Eu não queria estudar. Falei, 29 anos, faz 18 anos que eu saí da escola, eu não sei nada. Eu falava assim, eu não sei, faz muitos anos que eu saí da escola, eu não sei matemática, eu não sei português, eu não sei nada. E como é que eu vou estudar? E aqui, aquele tempo não tinha EJA. Eu ia ter que ficar no meio da criançada lá. Falei, eu vou ser vovó da escola. Mas eu fui muito, não, você não vai ser vovó da escola, não, não sei o que lá, tá, e coisa. Então o pessoal lá da igreja que me incentivou, porque a Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias é uma igreja progressista que faz questão que as pessoas estudem, né? E aí eles me... Aí eu não queria de jeito nenhum. Mas aí foram e fui lá, eu lembro que a Mercedes Doreto, que morava perto de casa, né? Ela falou, olha Raquel, eu vou, vai na minha casa amanhã que eu vou levar você na escola, né? Para fazer a transferência. Aí eu morri de vergonha, mas é isso que eu vou contar para você. Como eu era tímida. Uhum. Eu falei assim, eu não fui na casa dela. Ela foi, ela foi na minha casa e falou assim, bonito, né? Nada disso, trata de se apontar que eu não saio daqui enquanto você não ir. Então ela que arrastou, senhora. Arrastou eu pra escola. Chegou lá na escola, só deixa, experimenta essa. Eu olhei assim, e tinha uma porta assim, e lá dentro era a secretaria. Olhei o secretário e falei, eu não vou falar com esse secretário, tá, morro de medo, de vergonha. Eu, imagina, não vou não, não vou. Achei, então tá bom, então fica aqui na calçada, que eu vou lá. Aí ela pegou e foi, fez tudo pra mim. Falou, olha, já tá tudo pronto, assinar aqui e tal coisa. Tá tudo pronto. Falou, né? Pra você estudar. E aí ela falou, não, você vai se sentir... Eu falei, mas eu tô velha. Não, você vai se sentir nova. Ela falou, você vai renovar realmente.
Mas aí eu fui, né? E realmente eu me senti muito bem, né? Eu fui acolhida lá para a juventude e tal e coisa, né? E eu sei dizer... Esqueceu a idade. Esqueci a idade. Aí eu fui receber, fiz o ginásio, fiz o normal. O ensino normal, recebi medalha de honra ao mérito. Aí eu fiz, fui estudar na faculdade, né, de... se chama, agora mudou o nome, mas naquele tempo era Filosofia, Ciências e Letras, sim, de Sorocaba. Uhum. Então eu fui lá com bolsa de estudo, né? Porque eu estava com os filhos, né? Menos aqueles dois que estavam com meu marido, né? Porque a minha mãe não deixava, eu queria ver na escola, eu queria ver. Ela disse, olha, ele fica com dois, você fica com dois. E a minha mãe era sempre firme, enérgica, né? E eu sempre fui menina obediente. E aí, então, eu morria de saudade dos meus filhos, mas aguentava as portas. E aí eu fui estudar. Aí eu fiz a faculdade, fiz pedagogia com orientação educacional, tudo que podia fazer lá eu fiz. Porque aí eu tinha vontade de estudar. Depois, aí eu fiz outro curso de faculdade. Nossa, mais um? Né, peraí. Então, isso que eu vou falar pra você. Fiz outro. Aí eu fui trabalhar lá em São Paulo, estavam precisando de pedagogos. Uhum. Em Sorocaba não precisava, naquele tempo. É, Sorocaba era uma cidade mais simples, tudo, né? Não tinha o progresso que tem hoje. Então, aí eu fui para São Paulo e fui trabalhar na Singer, porque eles precisavam de pedagogas para dar aula com aquela nova máquina de tricô. Uhum. Precisava. E aí eu fiquei lá 6 meses, né, lá. E aí, o que aconteceu? Aconteceu que eu fiquei com uma saudade da minha cunhada, né, que morava em São Bernardo, e fui lá na casa dela, né? Já fazia 10 anos que eu estava separada do meu marido. Aí eu fui na casa dela e encontrei meu marido lá, né? Bonitinho, sem bebê, sem nada, né? Conversamos. Aí eu morava num apartamento com uma senhora que tinha uma criança e ela dividiu por causa do aluguel, né? Então, e ficava perto da loja que eu trabalhava, né? Então, na Rua das Palmeiras, da Cincha. Então, aí o que aconteceu? Aí ele me levou até a porta lá, e depois a gente marcou encontro, tal coisa, depois. Aí resolvemos voltar. Aí ele arrumou, ele trabalhava ali perto, na, né? E aí ele arrumou um apartamento, ele arrumou tudo direitinho, mudou, não era mais aquele homem. Uhum. Mudou, e aí eu quis continuar estudando, né? Ele deu maior apoio, aí eu fiz outro curso de faculdade, né? Que o terceiro? Eu fiz o primeiro, fiz o segundo estudos sociais, aí eu fui fazer geografia, tudo com licenciatura plena. Fiz geografia, depois eu fiz história, né, com licenciatura plena, e depois, perto da minha casa, tinha aquela faculdade Bairro e Renascença, não sei, ali do Morretiro, não sei se você conhece. E aí eu fui para lá fazer administração escolar. Tem 5 cursos de faculdade. E daí eu... Então você tem 5 diplomas? Tem. De faculdade? Tem 5 diplomas de faculdade. E aí, o que aconteceu? E como eu lá na igreja, como eu falei para você, que é uma igreja progressista, eles ajudam a gente, né? Então eu fui... Aquela vergonha que eu tinha, né, foi saindo. Uhum. Eu fui me desenvolvendo, né? Imagina se eu ia conversar com você naquele tempo. Nem com Reza Brava, como se sentava. Então, aí o que aconteceu? Aí eu peguei e aí eu com esses cursos todos, né, e lá com meu marido, fui dar aula. É uma escola muito grande lá de Osasco, com 3.600 alunos, né, que é Antônio Raposo Tavares. Era só de segundo grau.
dei aula lá, dei aula de primeiro grau também, porque sempre gostei de trabalhar com crianças também, eu amo as crianças, né? E lá... No primeiro grau era... A professora dava aula para tudo, né? Isso, naquele tempo? É, dava assim, aula de primeira... Para todas as matérias, era assim? É, dava todas as matérias. Isso, é. Eu dava todas as matérias. E aí eu dei, aí eu fiz concurso, passei no concurso, né? E trabalhei 8 anos lá na escola de Osasco, Sul de Minas, não, que tinha, que era uma do bairro lá, né? Entende? Lá, trabalhei lá, a escola do professor José e Helena Maria, e lá eu fiz, que eu tenho registrado, eu fui convidada para ser coordenadora do Centro Cívico. Ah, eu? Aí eu queria, sempre quis trabalhar, né? Aí eu falei para a diretora, olha, eu quero formar um clube de mães, né? Porque eu dava aula para alunos de 3 favelas. Eram todos muito pobres, 40 alunos, 39 alunos numa classe. E tinha aqueles que não sabiam nada, né? Então, e eu, puxa vida, quando eu fui lá, vou contar para você o que aconteceu. Eu estava na sala, aí entrou uma negona grandona, fortona, assim, quem é a professora aqui? Eu falei, sou eu. Ela tá vendo que eu tô na mesa, porque eu quero dar um couro nela. Porque repetiu meu filho, né? Eu falei assim pra ela. Aí eu peguei e conversei com ela, com jeitinho, tudo. Aí ela confiou em mim, né? Viu a minha boa vontade, o desejo que eu tinha, e aí, tudo bem. Ela tinha 2 filhos, uma filha e um filho. O filho foi para outra classe, aí que era terrível. Aí veio a professora da outra classe, passou uns dias, foi lá. Raquel, eu trouxe aqui esse aluno aqui para você, porque eu não aguento a vida dele. Né? Fica com ele. Aí, você fica com ele, aí que eu não quero saber se aluno na minha classe. Olha, eu falei assim, recebi o menino com bom gosto, né? Porque sempre foi amorosa. Pois o menino, ela era irmã, filho da negona e da lá. E aí eu trabalhei. Aí o que eu fazia? A cabecinha não dava. Então eu tinha a minha salinha do Centro Cívico, levava os alunos depois da aula. Porque naquele tempo não tinha reforço igual tem hoje, né? Então, aí eu dava o reforço para ele. Não queria ganhar nada, eu queria que eles fossem para frente. Todos que tinham dificuldade, aí eu fazia oração para Deus. Como é que eu faço para isso aqui? Eu não sei como é que eu fazer. Deus me inspira, me ajuda. E estudava ali e tal. E aí eu ajudava as crianças, elas iam indo para frente. Mas foi uma beleza. No meu aniversário, adivinha o que aconteceu? Eles pegaram tanto o João Batista como a Conceição, fizeram um bolinho, porque a mãe devia ser empregada, qualquer coisa, eles acho que ficavam sozinhos na casa, né? Fizeram um bolinho de fubá, pequenininho assim, e levaram, a professora, seu aniversário, trouxe bolinho. Bolinho, tudo coitadinho, tudo mal assado, sabe? Como fica o bolo que não tá assado? E aí eu falei assim, eu vi que tava, né, mas vi que não tava legal, mas ai, que bom que você trouxe bolo pra mim. E abracei, falei, ô, criançada, vamos cantar feliz aniversário pra professora. E cada um vai comer um pedacinho. E peguei e dei um pedacinho pra cada um. Ai, nossa, eles ficaram todos felizes e eu fiquei feliz de vê-los felizes, né. Eu sei dizer que eles ficaram meus amigos. Anos depois, né, eu encontrei a menina no ônibus em São Paulo, e aí aquele mesmo carinho, né, que eu dei para eles, onde eles estavam já trabalhando. Agora, eu fiz o clube de mães. Clube, como é que eu fiz esse clube de mães? Eu falei com a diretora, eu quero fazer o clube de mães. Essa Raquel não dá. A outra que estava antes de você aqui, ela tentou, mas não deu. Não fez o clube de mães.
Eu falei, mas eu vou tentar. Falei, vou tentar. Eu disse, então tenta, mas que não vai dar certo, não vai. Ah, mas aí eu peguei, refiz uma reunião com as mães lá, incentivei todo mundo, né? E aí eu fiz o clube de mães, com curso de cabeleireira, com curso de manicure, com curso de corte e costura, com curso de tricô, de crochê, e, né? Fiz o curso lá. E muitas mulheres, e aí eu incentivava, eu estava sempre junto, incentivando, ajudando e tal, né? E aí o que aconteceu? Arrumei professor que vinha do outro bairro para dar aula de cabeleireira. A presidente do clube de pais e mestres, né? Ela era costureira, ela pôs ela lá para ensinar corte e costura. E assim eu fiz com todo mundo. Você acredita que eles começaram... Aí no fim do ano, eu falei com a diretora que a gente tinha que fazer um certificado para eles, fazer uma festinha, né? E aí eu fazia uma festa e dava certificado para eles, né? E no dia 7 de setembro, as mães foram desfilar. Faixa aqui, corte cabelo, não, cabeleireira. Estava lá, corte costura e tal. E quando passou perto do palanque, as autoridades do palanque lá, batendo tudo palma para elas, ficaram todas contentes. E aí o que aconteceu? E muita... delas, eu falo assim, ai, dona Raquel, que bom. Eu arrumei lá na oficina de costura em São Paulo, agora estou trabalhando, né? A outra formou, ai, eu fiz um salãozinho lá de cabeleireira lá na minha casinha, lá fui lá, né? E todo mundo começou a trabalhar, ganhar seu dinheirinho. Eu ajudei aquela gente muito, né? E eu fiquei feliz, mas também, sempre a gente passa alguma dificuldade, né? Assim, mas... para crescimento da gente, conhecimento. O que aconteceu? Eu, como trabalhava no centro cívico, eu organizava tudo, grêmio, tudo, era tudo comigo. Mas acontece que fiz a festa da primavera. Então, pus carteiras, que sabe aquelas carteiras assim, né, que dá para andar em cima? Né? Aí, pus, fiz o palco de carteira, né? Um palco com carteiras e pôs as cadeiras assim, encostadas assim, as cadeiras para professores fazerem serem jurados. Uhum. Acontece que você imagina o que aconteceu. E eu ficava por fora vendo tudo, né? Estava sempre por fora vendo tudo ali, né? Ajudando ali e tal. O desfile da Miss, né? E também do Mister, né? Que passar lá e tal, para eles, né? Aconteceu que de repente alguém jogou ovo numa professora que morava lá em Tapetininga, que vinha de Tapetininga para dar aula em Osasco. Molhou tudo ela assim. Aí vieram contar para mim: Dona Raquel, eu sei quem é que jogou. Porque lá tinha muito bandido, né? Na tal da Vila Maria, lá e tal. Helena Maria, tinha muito bandido pra lá, né? E aí, ele fala, eu sei. Mas a senhora, por favor, não fala que fui eu. É aquele, um moço de óculos escuro, que tá com roupa assim, assim, a senhora procura aí, ele tá aí, né? Mas, aí eu fui atrás dele. Falei, ó. Você que jogou ovo? Ele falou, eu joguei sim. Eu joguei. Se tivesse mais, eu jogo outra vez. Falou assim pra mim. Aí eu comecei a conversar com ele, né? Ele disse assim, se fosse cozido, eu até comia. Falou assim. Desse jeito, do jeito de malandro, assim, né? Aí eu fui com jeitinho, falando com ele, com jeitinho, né? E fui conversando. E falei que o parente dele era meu aluno, que eu amava muito meus alunos, né? E que tal? E fui conversando com ele, pegando amizade com ele. E aí, no fim, sabe o que ele falou? Desculpa, dona Raquel. Desculpa que eu fiz. A senhora não vai ter nunca mais. Nunca mais vou fazer. A senhora não vai ter mais nenhum aborrecimento comigo. Olha. Legal. Ô, dona Raquel, eu vejo que a senhora é muito ativa e participativa, né? É. E quando eu cheguei aqui, eu falei da sua idade que a senhora não aparenta ter. O que a senhora acha que a senhora fez na sua vida
é intencional? A senhora tem um regime, uma alimentação, não, uma vida, um tipo de vida? Ou é um presente que a senhora recebeu de Deus e a senhora está... É um presente de Deus. É um presente de Deus. Como que é a sua saúde, por exemplo? Ah, minha saúde, bom, agora com 90 anos, sempre a gente tem alguma coisinha, né? É. Não é a mesma coisa quando era mais jovem, né? É. Agora a gente já tem pressão alta, né? Que eu não tinha. Mas pelo visto não impede a senhora de viajar, porque a senhora está com viagem marcada aí, para ficar um mês fora. E a sua filha falou que quando a senhora sai, a senhora não tem hora para voltar, porque a senhora engancha a conversa com um, engancha com outro e o negócio e o relógio, tchau, né? Ela hora, sabe, tchau. Nós ficamos na rua conversando. A Denise sabe. Então, aí o que acontece? Realmente, é que eu amo as pessoas, sabe? Eu amo mesmo de coração. Tanto é que quando eu vim para Santo Antônio, né? Eu vim, essa escola era tudo quebrada. Os vidros, você chegou a ver Santo Antônio, com a escola tudo quebrada, não tinha muro, era horrível essa escola. De não ter muro até acho bom. Porque e hoje aí... me dá uma impressão de presídio nas escolas, não é triste isso? Né? Não, porque mas... tem que ficar separado, né? Eu achei era bonito quando não tinha muro, né? Não, mas era uma segurança para a escola, sim, na época dos bandidos e tudo. Aqui? Uma vez eu chego lá, eu estava... chegou um bandido lá na escola, né? Ele fala assim, eu sou do Barro Preto, assim, né? E eu quero saber, não sei o que é, tem coisa. Nossa, os professores ficaram tudo, ele foi falando daquele jeito. Aí eu com um jeitinho pra ele, tal coisa, consegui que ele fosse embora, né? Mas a cara dele era de bandido mesmo, entende? Porque aqui... acontece, sim, acontece. Bom, né, quantos anos atrás? Faz 30 anos, né, faz quase, né? Ah, não, eu vim em 87 para cá. 87, então. Bom, aí o que acontece? Faz muitos anos mesmo. Aí eu aqui em Santo Antônio, aquela escola era os vasos, o vaso do banheiro quebrado. Imagine só, mas a lâmpada fluorescente. Uhum. Queimava, ela explodia, graças a Deus. Primeiro eu fui assistente de diretor, depois eu fui vice-diretora e depois que eu fui diretora. A senhora começou como professora? Não, comecei como professora, mas aí acharam muito bom o meu trabalho e convidaram para ser assistente, nomeada pelo governador do estado, se eu queria. Falei que eu queria, lógico, né? E aí que começou a minha, né, a jornada. Aí o que acontece? Eu queria que todos os alunos estudassem, mas aqui Santo Antônio é uma cidade muito pobre, não tinha recurso nenhum, era tudo difícil aqui, né? Então, não tinha. Então, uma aluna, eu ia atrás dos alunos, que nem um coruja, né? A mãe coruja ia atrás. Aí, uma aluna, a Rosa, ela. Não foi mais na escola. Eu fui atrás, como ia atrás de todo mundo, né? E eu falei pra ela, por que que ela não estava indo na escola? Estava sentindo muita falta. Ela disse, dona Raquel, é o seguinte, a professora de biologia, a professora Silvana, ela dá muito trabalho. E tem só um livro pra classe inteira. E nunca chega na minha vez. E eu estou sempre com zero. Agora, aqueles que podem, vão para Taubaté, vão para as bibliotecas, mas eu não tenho essa condição. E por isso eu não vou mais. Aí eu insisti, falei que ia ajudar, tudo, mas ela falou, não vou, e não foi mesmo. Aí foi um incentivo para mim, para falar, porque eu não era diretora ainda, para falar com a diretora, para fazer uma biblioteca, né? Não, ela... chegava, ela cumpria o horário dela, ela não quer dor de cabeça. Foi embora. Aí veio outra diretora, com a diretora que eu fiquei vice da outra. Aí eu pedi exoneração do meu cargo lá para o governador para ficar vice dela. Fiquei de vice dela, dona Rosa Garcia. Aí ela, falei para ela da biblioteca, ela também, ela estava louca para ir para casa dela, para Pinda, né? Ela não queria esquentar a cabeça com nada, com escola, com coisa nenhuma.
Falei que precisava reformar, precisa isso, essa escola, tudo desse jeito. Ela não queria saber. Aí, deu certo que ela pôde descer. E aí eu fiquei no lugar dela. Ah, aí sim. Aí eu comecei a fazer campanha. Vamos fazer biblioteca. Reuni os pais e falei que eu queria fazer biblioteca. Quem que... Aí eu precisava tirar um pinheiro do terreno. Quem é que faz? Alguém que pudesse ajudar para tirar aquilo lá, né? Que tinha ter autorização do meio ambiente. Aí um lá do sertãozinho, né? Ele falou, eu vou, né? E eu faço isso. Falei, então, que ele podia levar a madeira, podia tudo. E aí ele fez isso. Aí a gente já, o terreno ali, né? Já estava desocupado. Aí, agora, como é que fazer? Tem que ter material, tem que ter a planta. Ah, coitado, a prefeitura não tinha condição de ajudar em nada. Mas deu, ajudou, sim, com a planta, né? E com os pedreiros. E aí, a gente começou. E aí, eu falei para os alunos, quem é que podia trazer tijolo? Tijolos. Né? Que eu ia fazer uma excursão com eles, lá para o Bienal, lá para o Horto, aqueles que trouxessem mais. Ah, começou a aparecer tijolo lá para tijolo. Até o... Você conhece aqui o Reginaldo? Não conheço. O Reginaldo mora aqui na frente, ele é vereador hoje. Ele foi o que trouxe mais tijolos. Ele sempre foi o dinâmico, né? Trouxe mais tijolos. E eu sei dizer que a gente foi. Né, levei eles passear. A senhora levava essas crianças para passear? Eles já tinham saído daqui, não? Alguma vez na vida? Levar para Bienal é um outro universo ali. É, nossa, é verdade. E como que eles falavam? Você pedia para fazer redação? O que eles falavam? Não. Eu peguei. O que que acontece? Aí eu fiz faixa, né? Assim, pedágio, para e os alunos do colegial, né, que era colegial, né, hoje é ensino médio, eles ficavam lá pedindo, parando os carros. Nas ruas, né? Não, aqui não, bem lá em frente à escola desembargadora, aqui em cima, e aí arrecadando, né? Então tava tudo organizadinho, tem aquele que cuidava do dinheiro, responsável para tudo, tinha tudo certinho. E aí, comecei a fazer festa. Foi em Santo Antônio do Pinhal. Naquele tempo, sempre tinha festa para tudo. Para arrecadar dinheiro para reforma. Porque eu pedia para o governo, nem resposta dava. Né? Para reformar a hidráulica e a elétrica, porque não tinha água e arrebentava tudo aquilo lá. Eu falei, isso cai na cabeça de um aluno. Só que Deus foi tão bom que nunca caiu. Rebentava sempre quando não tinha aluno na classe. Então, aí o que aconteceu? Aí eu peguei e fiz. Tive outra ideia. Além de tudo isso, fiz uma reunião de pais, falei que cada pai dá R$1 por cada filho na escola. Então eu também ajudava, né? E aí a gente foi fazendo. A biblioteca. Quando ela estava na laje, que eu comprei laje treliça, né? Aí eu falei, desaforo, né? É, só os pais, o governo lá nem dá satisfação. Falei, mandei pedir para eles que já estava na laje, que precisava terminar. Aí eles terminaram. Mas aí eu continuava pedindo a reforma. Quando eu pedi a reforma, não, porque eu não tenho dinheiro. Aí, sabe o que eu fiz? Você não acredita, tive outra ideia. Pedi uma empresa lá de Paraisópolis, lá, que viesse aqui fazer um orçamento da parte hidráulica e elétrica, né? Eu falei, já que eles não dão, eu estou fazendo tudo, vou fazer isso também, eu pensei. Aí chegou aí o homem, porque sempre dava estouro, né? E vinha, coitado, o prefeito até que mandava as lâmpadas pra gente sempre,
mas eu não posso fazer nada, porque isso é do Estado, né? Então, aí eu falei, aí veio o técnico. Falei, nossa, que perigo que está correndo aqui. Esse prédio pode incendiar de uma hora para outra, porque dava aqueles estouros no relógio. Arrebentava tudo, eu falei, vai incendiar o prédio. Falei, é. Então, por favor, faça o orçamento e põe embaixo, perigo de incêndio. Aí ele fez, mandei lá para São Paulo, lá para a Secretaria de Educação, lá. Ah, na semana seguinte ali já estava um engenheiro, ainda trouxe a equipe para trabalhar com ele. E aí começou a reforma. Aí eu falei, bom, vou aproveitar agora. Porque na cozinha, as panelas eram tudo no chão, porque não tinha nem lugar para pôr. Aquelas panelonas, sabe? Estavam no chão. Não tinha lugar para pôr. A merenda ficava na sala vizinha, que era a sala de ciência. E tinha um armário, então repartiu o armário. Metade aqui era cobras, lagartos, tudo lá de ciência. E da outra era merenda. Então, e além disso, as merendeiras iam lá, batia lá. Dá licença, pegar um arroz. E atrapalhando a aula, né? Vou pegar isso, pegar aquilo. E tinha que ir todo dia pegar, né? Ah, meu Deus do céu. Eu falei pro homem, pro japonês lá, pro engenheiro, olha, eu quero que você faça uma dispensa aqui, né? Uma dispensa para guardar essa, né? Porque onde se uma escola que tenha todos esses alunos, né? Desde o começo até. Não tem um lugar para guardar a merenda e estar na sala lá, junto com o armário, onde tem tudo aquilo lá? Ah, não tá certo. Aí eu falei, então eu quero que você... Aí fui, mostrei para ele sair e tal, mostrei ele quietinho, não abriu a boca. Aí depois que ele viu tudo, eu falei, olha, vou falar uma coisa para a senhora, infelizmente eu não posso fazer isso. Eu não posso fazer isso porque o Estado não está liberando obra nenhuma, ele não está em condição e não está liberando obra nenhuma. Eu falei assim, ah, mas por quê? Tem que fazer. Ele disse, ah, não, você pode fazer. Eu falei, ele disse assim, eu não posso não, porque se vem o fiscal aqui, vai ficar ruim para mim, né, se o fiscal ver eu fazendo obra. Eu falei, mas não tem um pessoal da prefeitura fazendo a biblioteca aí? Eu falei assim, eles vão saber se é o pessoal da prefeitura. Ele disse, ah, mas não dá, viu? Infelizmente não dá. Falei, não dá, né? Tá bom, eu também não vou assinar o seu trabalho aqui. Eu não vou assinar. E ele, calma, dona, vamos conversar. Ele, só se for pequenininho. Eu falei, cabendo as panelas e cabendo a merenda... Ah, tudo bem, não tem importância o tamanho, o importante é trazer todo esse material no lugar certo. Aí ele fez. Aí depois eu pedi outra coisa para ele, porque a gente fez uma, tinha uma a banda, uma fanfarra da escola, né? E o material ficava assim em cima, sabe, da laje assim, e tava tudo tomando posse em cima, solto, né? E eu peguei e falei para ele, que precisava tampar aquilo ali, né? E aí eu sei dizer que depois ele fugia de mim. Quando ele estava tomando café ali, e ele via eu aparecer na porta, ele, as merendeiras que contaram, ele saía, eu falei, vai embora depressa, ela já vem vindo aqui, ela, o diretor já vem vindo aqui. Aí, eu sei dizer que assim eu consegui grandes vitórias. E eu falava para os alunos, gente, essa escola vai mudar e não vai ser mais desembargadora. Afonso Carvalho, muito cumprir esse nome. Não tem FAF, não tem FEI, não tem IDESA, né? Tudo abreviado. Aqui vamos abreviar. É desembargador é de Afonso, é A, né? De Carvalho é C. Então fica DAC, né? E hoje é DAC. E aí o que acontece? E aí a escola foi reformada. A hidráulica, a elétrica, e ele passou até a cascola aqui no chão, sabe? Deixou a escola uma belezinha, mudou a escola. O dona Raquel, você está falando aí, de biblioteca? E a biblioteca, Eu queria perguntar uma coisa para a senhora.
Naquele tempo o ensino era diferente de hoje. Hoje, com essa coisa de EAD, o que a senhora acha dessa transformação que está tendo? Ah, eu porque acho... a senhora falou da remodelação do prédio, né? É. Mas o ensino em si também passou por muitas renovações. Passou. Né? Passou. Passou as renovações, mas não adiantou muita coisa, não. Não? Não. Ah. Porque, sabe por quê que eu sei? Porque eu vi aluno que saiu da escola, né? Saiu da escola, eu não era diretora ainda, nem nada, eu era professora só, né? Assim, que eu dava aula de geografia, dava aula de história e dava aula de educação moral e dava aula para os alunos de primeira a quarta. Então eu ocupava o tempo inteiro, né? Um aluno que falou assim, ai, nós veio aqui, né? Porque os alunos vinham aqui conversar comigo, tudo e tal. E eu lembro que ele falou assim para mim, ai, puxa vida, não que ele... Ah, ai, ele falou assim, puxa, é tão longe o Rio Grande do Norte, lá no sul do Brasil, Rio Grande do Norte, no Fuso Brasil, ele com colegial, não saber que o Rio Grande do Norte é lá em cima e aqui, não, nem isso ele sabia. E eu vi que não estava bom o ensino, não estava. E aí o que acontece? Eu procurei, no meu tempo de direção, que eu não deixava aluno sem aula. Aula vaga? Não tinha aula vaga, não. Comigo, não. Eu ia na classe, não tinha professor, assim, não tinha substituto. Eu sempre ficava ligando para um, para outro, para outro, para vir. Trazia professores, né? Ah, venha! Né? Até estudantes eu consegui, né? Que eu consegui que... Né? Que Para cobrir as faltas. Eu dizia assim, olha, venha que você vai ganhar ponto, vai servir. E hoje em dia tem, igual a professora Tânia, que é coordenadora da escola Noé aqui de São Paulo de Pinhal, ela fala, nossa, a senhora me ajudou tanto, dona Raquel, né? Por causa, me senti, fazendo com que eu desse aula lá, né? E foi assim. Bom, mas falando, que, resumindo a coisa... Eu sei dizer que a escola, na educação, eu procurei ajudar bastante. Procurei mesmo. Quando faltava professor, eu ia na classe. Vamos fazer grupo, gente. Grupo. Quem é que... A aula de ciências? Quem é que tá bem nas ciências? Ah, fulano tá, tá. Então tá. O que tá bem vai ensinar aqueles um que não sabe. Fazer assim, a matemática, quem é o melhor? Fazia grupos de 5 alunos ali para estudar naquela aula. Eu tenho uma experiência muito boa, porque foi numa aula de ciências que eu falei, quando que vocês vão ter prova? Ah, a gente vai ter prova amanhã. Ah, é? Então todo mundo vamos fazer o grupo, né? E vamos estudar ciências então. Quem sabe mais, aí tinha... Priscila, que tinha feito, estudado bastante, ela fez questionário, fez tudo, ela passou na lousa e todos os alunos foram bem. Quando foi na reunião do conselho, tinha, claro, tinha essa classe da mesma série e outra, né? Era A e B. Então, aí a professora de ciência falou, eu não sei como, puxa vida, né? A classe, elas foram tão bem essa classe aqui e a outra foi tão mal, né? É porque eu fiquei lá, larguei da diretoria para ficar lá com eles, lá aqueles minutos. Então, quer dizer, eu procurei ajudar em todos os pontos, porque eu amava essas crianças, esses alunos, eu amava mesmo de coração. E eu fiz tudo por eles. E a sua vida de criança, como é que foi? O que, que a senhora brincava? A senhora tinha irmãos? Eu tinha irmãs. A senhora tinha que trabalhar em casa também? Eu tinha irmãs, meus pais, a minha mãe ajudava meu pai, que era fotógrafo, né? Ela fazia todo o serviço de casa, né? A gente ajudava no que podia, né? Assim. Seu pai era fotógrafo daquele de 3x4 ou era de casamento? De tudo, de casamento. Tudo, fazia tudo. Fazia tudo. Ele fazia tudo. Não fazia filmagem naquele tempo, não, né? Não, naquele tempo não tinha filmagem. É, era muito caro. Não tinha filmagem. Mas ele... Então, aí eu sei que
que a senhora lembra? Eu lembro da minha infância que eu queria brincar de professora. Eu queria ser professora. Eu sempre brincava de professora, porque eu queria dar aula, né? Eu gostava, então eu queria ser professora. Mas não imaginava que não, ia ser, não, nunca, né? Pensei que ia ser na vida. É. Nem por sonho, imagina. Foi por um acaso, né? Teve que acontecer toda essa barbaridade. Por isso que eu digo, nunca é tarde para estudar, né? Tem gente que fala, ah, tô velha, tô isso. Olha, eu, depois que com mais de 40 anos, né? Eu tava estudando ainda, né? E as brincadeiras que vocês brincavam quando criança? Isso sim, isso eu lembro bem. Brincava de roda, a gente ia na rua, sabe? Então eu brincava de roda com as coleguinhas, né, ali vizinhas. A gente brincava de passar 13, brincava de... Passar 13, é, essa passa, eu não conheço. Passar 13, é a última que fica, né? Então, fazia assim, ia pra, uma ficava assim, a gente, uma ficava com a outra e eles iam passando assim, entende? Era interessante. Tinha o passar 13, tinha brincadeira de roda, né? A canoa virou, né? Essas brincadeiras, pega, né? Pega-pega, esconde-esconde. Pega-pega, esconde-esconde. Vocês cantavam enquanto brincavam, não? Cantavam. A senhora lembra de como que era? A canoa virou, quem deixará ela virar. Foi por causa de fulana, que não pôde remar. Siririm pra cá, siririm pra cá. Fulana, sei aí que quer casar. Ou fulana é bonita e quer casar. A gente modificava, né? Quantos irmãos vocês eram entre homens e mulheres? Eu, na minha família, eu tinha... Éramos só 3 irmãs, né? Porque morreram. Morreram. A senhora era 4. É, era mais. Lá na... tinha mais irmãos, né? Mas tive só um irmão. Mais 2 irmãs, né, também que morreram. Então, e a senhora ajudava em casa? Suas irmãs ajudavam? A gente ajudava um pouquinho, né? Ajudava um pouquinho, pouca coisa, né? É. Não era muito, não. Pouca coisa, mas a gente ajudava. E aí, depois, minha mãe teve condição de pôr uma empregada, né? Pra cuidar de vocês. Mas vocês tinham rádio, naturalmente? Ah, rádio tinha. Tinha. Tinha já tinha eletricidade, tudo. Eu já tinha eletricidade. O que vocês escutavam na rádio? Ah, eu lembro música, né? Música. Músicas. É. Meu pai gostava também de música, ele gostava de aventuras, de ver coisas. Tudo que é assim, de ver coisas assim. Coisas de natureza. Né? Ele gostava. Meu pai era uma pessoa. Porque ele foi criado na roça, né? Ah, é? É, meu pai. O que ele contava do tempo da roça dele? Bom, ele contava que ele tinha que capinar, às vezes ele pegava assim, capinava e pegava tudo embaixo da terra. Às vezes. Porque ele queria sair da roça. Ah, ele não gostava da não, roça? Não, os irmãos dele tudo direitinho, mas ele não gostava. Não, porque a mãe dele morreu quando ele tinha 5 anos. Aí ele foi morar na fazenda da madrinha. Só que eles foram muito ruins para ele. Sim. Ele fez só a primeira série. Quando ele terminou a primeira série, a Prastédia lá, que era a madrinha dele, mandou ele vender banana, ele tinha que vender. Isso era que cidade? Lá em São Sebastião da Grama. Né? Onde que é isso? É São Paulo? Não, é Minas. É Minas? Perto de Poço de Caldas. Ah. Caconde também, morou em Caconde. E eu sei dizer que ela era muito ruim para ele. O padrinho era ótimo. Né? Falar, ah, você vai. Meu pai era muito inteligente. Você vai ser doutor. Falava para ele, agradava ela. Qualquer coisa puxava a orelha, batia nele. Fala assim, agora, quando ele terminou o primeiro ano, né, ele sabia ler, escrever, fazer continha, tudo direitinho, ela tirou ele da escola. E agora você vai vender. Vai trabalhar para vender. Aí ele ia vender. E tem que trazer o dinheiro direitinho e vender tudo. Senão vai apanhar. E um dia ele estava andando, ele falou que ele estava andando e não estava conseguindo vender tudo, né?
E ele estava com uma fome que não aguentava. E ele foi comer banana. Falei, vou comer banana. Então chegou lá, cadê as bananas? Falou assim, ah, é, eu comi. Você comeu? E bateu nele. Ficou muito bravo, porque ele comeu a banana. Né? Que não devia ter comido. Ela tinha que trazer a banana. Tinha que trazer o dinheiro da banana ou as bananas. Mas não podia comer. Né? Então, para você ver que é. Aí ele foi tensionando sair daquela casa. Então, quando ele estava mais. Um dia ele resolveu fugir da fazenda. E aí ele sabia que tinha um irmão em Poços de Caldas, né? Que morava lá, que era o Joaquim Domingos. Aí ele pegou, tentou fugir, mas o padrasto foi atrás e trouxe de volta. Aí ele passou um tempo, tudo bolou mais. Aí ele fez uma estratégia para fugir de um jeito que ninguém visse. Aí ele foi. Foi, e aí ele disse que ele estava indo, andou bastante, né? Estava com fome até, né? E aí, olhou assim, tinha uma família de pessoas, né, que trabalhavam na roça, estavam sentados assim, comendo, né, almoçando. Aí ele parou e olhou assim, olhou, falou, ô, rapaz, vem cá, né? Vem aqui, vem comer com a gente. Aí ele foi lá e comeu gostoso. Aí pergunta, onde que ele ia? Ele disse, eu vou indo atrás do meu irmão, né? E contou quem era o irmão e tudo, né? Aí eles falaram, nós conhecemos ele. A gente sabe onde ele mora, tudo. Ensinou ele direitinho pra ele. Aí ele foi lá na casa do irmão. E quando chegou lá no irmão, o pai dele tava lá. Tava lá o pai dele e foi muito bem recebido o pai. Ele contou. Porque o pai não ia lá na casa da, né, da madrinha, assim, porque ele era muito ocupado na roça e tudo, né? Então, aí, o que aconteceu? Aí, levou ele para a roça. Aí, ele começou a trabalhar na lavoura, né, também. Só que, aí, ele foi, não gostava de trabalhar na lavoura, porque ele queria ficar na cidade. O sonho dele era ir na cidade, né? Os irmãos dele não, que tudo na lavoura, estava ótimo, excelente. Mas ele não. Ele queria ir para a cidade. Aí ele passou o tempo, né? E aí ele falou pro pai dele que o sonho dele era ir para a cidade, trabalhar na cidade, né? Assim, de numa pensão lá, ser quarteiro, arrumar quarto, limpar os pinicos, fazer qualquer coisa. Ele queria. Quarteiro tinha essa profissão, né? Era quarteiro, que é o camareiro, né? Chamava quarteiro. Chamava quarteiro. É, chamava quarteiro. Aí. Então, aí ele foi e conseguiu de trabalhar numa pensão. Só que ele tinha que trabalhar, arrumar os quartos, deixar tudo limpinho, tudo certinho, né? As coisas, tudo certinho. E depois tinha que ir na estação de trem, porque não tinha ônibus naquele tempo. Tinha que ir na estação de trem que os turistas que iam, né? Com malas, assim, né? Ah, para levar para a pensão. Para levar para a pensão. Ele ia engarear lá. Então, ele ia pegar. E ele era muito trabalhador, muito bom. É uma pessoa prestativa. Ele era... Meu pai era joia. Aí, o que aconteceu? Aí, uma pensão das melhores da cidade, a dona quis que ele fosse trabalhar com ela. Porque ele levava muita gente para lá, né? Queria que levasse para a pensão dela. E aí, ofereceu um ordenado maior, e aí ele foi trabalhar lá na pensão. Aí, chegando lá, ele, nossa, fazia tudo de jeito, era muito querido, muito estimado por todos lá e tal. E aí ele era muito observador. Ele gostava de aprender as coisas. E quando ele ia almoçar, ele prestava bem atenção como é que o garçom fazia, né? Que trabalhava, tudo. Aí um dia, até que um dia, passou o tempo, aí veio desesperada a dona da pensão. Falou, ai, Antônio, eu não sei o que fazer. O fulano, né, que era o garçom, não vem mais, né? Aconteceu isso e tal, etc. E agora ele não vem mais. E como é que eu vou fazer hoje aqui?
Eu estava quase na hora de servir o almoço, não tem quem sirva, não tem um garçom. Ele disse, olha, eu sei direitinho como é que faz, eu posso servir. Eu disse, ai que bom, você me salvou a pátria. Ai que maravilha. Pegou e aí ele foi, fez tudo direitinho, ela ficou muito contente. E ela falou, agora você vai ser meu, não vai ser mais porteiro não, você vai, agora você vai ser garçom. Aí ele ficou sendo garçom de lá. E aí, e o meu pai era muito econômico. Todo o dinheiro que ele ganhou, ele não gastou nem um tostão. Desde que foi para lá. Ele economizava tudo, porque ele pensava no dia de amanhã. Então, chegou um homem lá e falou, olha, eu quero saber como é que eu faço para vender o meu material, que eu sou fotógrafo do jardim. E eu quero vender, porque eu preciso ir embora. Mas eu preciso desse dinheiro, né? Mas eu ensino a profissão, eu ensino tudo, faço tudo. Aí ele falou, eu posso comprar. Ele tinha dinheiro, ele tinha tudo, eu vou comprar. Então aí ensinou, aí meu pai, em vez de ser funcionário da pensão, passou a ser hóspede. E começou a trabalhar como fotógrafo no jardim. Olha só. E aí ele via a minha mãe passar, bonita, minha mãe era, né, tinha um corpinho bonito, a minha mãe era bonita, uma mulher bonita. E aí ele gostou dela. E aí um dia ele encontrou a minha mãe com a mãe dela, estava num culto lá, sabe aquele culto que faz na cidade, assim? Ao ar livre? Ao ar livre, culto ao ar livre lá da, era, não sei, dos metodistas, acho que era. Então, minha avó cantava lá, né? Então, ele foi lá. Aí ele gostou, foi falar com a minha avó, né? Falou que ele gostou muito dela e que ele... E ela gostou dele também, né? E aí, ele queria namorar, se ela consentia. E a minha avó falou assim, 6 meses pro casamento. Pode namorar, mas é 6 meses pro casamento. Ele aceitou tudo. E casou em 6 meses. Ele casou. Ele disse que ele pegou, mobiliou toda a casa. E o fotógrafo tinha ganhado bem, né, naquela época. É, então acho que foi um tempo depois, né, que, daquele tempo antigo lá, né? Era só no jardim mesmo, né? É. Não tinha casa de fotografia. E aí o que aconteceu? Aí ele pegou e falou, ele falou pra mim que o último dinheiro que ele tinha, ele gastou tudo em comida, ficou sem nem um tostão no bolso. Pra dar festa? Não, não teve festa. Mas é. Que a comida do quê? A comida dá pra pro mês. Da família. Da família. É, pra dele e a mulher dele, pra não faltar nada na casa. Comprou tudo que ele o podia. Chão, eles falaram que o chão era de terra batida. Terra batida na casa? Não, olha só. O chão era de terra, a primeira casa deles, o chão era de terra batida. E aí eles se casaram. Né? Mas eles se casaram com aquele chão de terra batido e depois a próxima casa era o chão de tijolo. Né? Progrediu, pô. Progrediram. E assim eles foram progredindo. A minha avó conta que ela pegava. A minha mãe se lembra dessa época. Que minha avó era uma mulher muito segura com o dinheiro, porque ela queria progredir. E só tinha um jeito de progredir, que era economizando. Não tinha mágica. Então ela fazia assim. Uma marmita bem bonita para ele comer lá na praça. Mas em casa era arroz, feijão, batata doce, né? Porque tinha que economizar. A minha avó ela era mestra em fazer comida barata. Então era bolinho de chuva, não faltava nada, mas era bolinho de chuva, era uma tortinha com o que sobrou, com o arroz que sobrou era aquele bolinho de arroz. Então, não faltava nada, né? Mas aí também a família não podia falar, que era arroz, feijão, batata doce. Um dia perguntaram para minha tia... Perguntaram para minha tia o que ela tinha comido. Ela falou, arroz, feijão, batata doce. Nossa, minha avó ficou louca, né? Que não era para contar, entendeu? Por quê? Porque assim foi o jeito que eles arranjaram de progredir. Com o tempo, daí ele conseguiu alugar um lugarzinho para colocar a foto, né? A minha avó, naquela época, a fotografia era branco e preto. E aí, para vender a fotografia colorida, tinha que ser pintada à mão.
E aí a minha avó é que fazia as pinturas à mão. Uhum. Eu lembro dessas fotografias. Ah, o rosto era bem colorido, o casaquinho vermelho. Ele fazia tudo com aquelas molduras arredondadas, assim. Que fazia tinha... também, é. Ela fazia. Fazia. Essa era o serviço, era só o serviço dela. Era o serviço. Só que daí o que ela fazia? Ela cobrava pro meu avô. E o meu avô era tão generoso que pagava a esposa para fazer isso. Ah, que legal. E aí então ela tinha dinheiro para fazer o que ela quisesse. Porque eu, naquela época, na cabeça do meu avô, quem precisava estudar era o homem. Por quê? Porque o homem iria sustentar uma família. Mulher não, seria sustentada pelo homem. E então ele chegou para minha avó e falou: véia, olha, a menina não precisa estudar, vai ter marido, né? Então, né, a gente não tem filho. Se tivesse um filho, tudo bem, tem que estudar, né? A minha avó virou para ele e falou assim: as minhas filhas vão estudar. Aí ele virou para ela e falou assim: tá bom, então você paga o estudo. Ela falou: eu pago. E ela pagou os melhores estudos para as filhas. Quando minha mãe se separou do meu pai e a minha mãe precisou trabalhar para sustentar a família, eu fiquei com a minha avó. E ela fez comigo o que ela fez com os filhos. Uhum. Né? Economizava em tudo. Eu não tinha roupa, eu não tinha sapato, tinha um sapato para sair. Né? E aí o sapato era maior porque eu ia crescer. Né? A minha blusa também era muito maior do que eu, porque eu ia crescer e engordar. Entendeu? Mas eu estava estudando na melhor escola de Sorocaba, que era o Santa Escolástica. É. Eu não tinha dinheiro para. Eu não tinha dinheiro, não. Eu não tinha roupa para ir visitar as minhas amigas. Mas eu tinha o melhor estudo. E isso foi muito bom para mim, por quê? Porque com isso também, as amiguinhas não se interessavam muito comigo, porque eu estava sempre com a mesma roupa, coisas assim. E aí então, como eu não tinha amigas, eu virei amiga da biblioteca. Gente, eu li todos os livros daquilo ali, aquilo foi uma coisa maravilhosa para mim. Eu tive umas amigas assim, né? Mas é daí... Seu social não tinha. O meu social não tinha, porque eu também nem podia me convidar muito, porque senão elas tinham que emprestar roupa para mim, elas nem pensavam nisso, né? E eu também não. E mesmo porque minha avó também, a gente morava longe da cidade, né? Então não dava para ficar indo para a cidade. E quando tinha que fazer algum trabalho, assim, na escola. Mas eu me lembro muito da minha avó. E a minha avó, ela ensinou assim: quando você comprar alguma coisa, você compre uma coisa de qualidade. Porque se você comprar uma roupa de qualidade, o que vai acontecer? Você lava ela direitinho, seca do avesso, você vai ter essa roupa por muito tempo. E depois, quando você comprar a segunda, você já não vai ter mais uma, você vai ter duas por um bom tempo. Então, a minha avó, ela tinha uma cabeça progressista. Então, ela gastava o dinheiro com conhecimento. Então, ela fez eu estudar tricô, crochê, fazer tricô, além do estudo, era tricô, crochê, costura, limpar a casa, né? Quem limpava a casa era nós. Então, era uma mulher bem dinâmica, assim, e ela também fazia tudo. Ela fazia o pão em casa, ela fazia comida, e isso já com uma boa idade já, né? Porque eu estava com ela, ela já devia estar mais de 60 anos já. Ô, Raquelzinha, você estava falando do avô que era fotógrafo. Vocês devem ter muitas fotografias aí, então. Foi o que aconteceu, que minha mãe já contou, entendeu? Tinha muitas fotografias mesmo. Mas... eu fiz um álbum maravilhoso que eu ia guardar para mim. Mas o que aconteceu? Eu mudei, eu me casei. Eu já era casada, estava com a minha avó, mas eu mudei para minha casa e eu deixei guardado aquele álbum em cima do guarda-roupa. Minha tia foi lá, catou o álbum para ela, eu nunca mais soube onde tinha tido o álbum. Só que nesse meio tempo, um sobrinho meu pegou todas as fotos e tacou fogo. Gente, eu ia falar, podia digitalizar aquilo, né? Nossa, era muita foto. Era muita foto. E foto pintada pela minha avó, gente. Quando eu soube, mas ainda bem que hoje uma sobrinha, né, da minha mãe, tem uma prima minha, tem a foto que ela herdou da mãe também, ela não quer dar a foto. Eu escrevi o nome das pessoas com a foto, não, com a minha foto. Não precisa dar foto. Não, mas uma ela... foto da foto e sim, dá mas ela, ela tira sim, tanto que vocês pediram foto e daí eu tive a ideia assim e ela mandou as fotos pra minha mãe. Ah, então tem aí. Tá guardadinho com ela, sorte que ela levou.
Tá no celular, então depois vocês passam pra nós pelo zap. Ah, passamos sim. Legal. Sim, mas a minha avó e o meu avô têm histórias incríveis. A minha avó foi uma das mulheres, primeiras mulheres a dirigir em Sorocaba. Uhum. É, e com o carro, com o radinho. Agora então, ligava o rádio no carro. Pra mostrar que tava passando ali, né, alguém, né? Não, tava mostrando não. Pra poder, pra conforto dela, escutar uma musiquinha no rádio. Né? Aquilo era uma coisa muito assim, boa naquela época. Eles tinham carro, e o bom dos dois é que eles sempre tinham tratos, né? Porque eu fui crescendo com eles, né? Eles, todos os dias eu via minha mãe. A maioria do tempo eu fui criada com a minha avó, mas ela me levava pra ver minha mãe todos os dias. Uhum. Né? E aí então, só que a minha mãe era uma mulher muito ocupada. Minha mãe trabalhava o dia inteiro e ainda à noite ia pra escola. Então eu, uma criancinha, coitada. Então ainda bem que eu tive a minha avó. As minhas irmãs já eram mais velhinhas, né? Já tinham mais idade. E eu fui criada pela minha avó. E aí então os dois tinham um trato. Então, a minha avó trocava o carro de cada 3 anos. Nossa. E o meu avô fazia manutenção, gasolina e conserto, era o meu avô. Gente, eu nunca vi um relacionamento tão legal como o dos dois. Nunca vi brigarem. Quando tinha alguma coisa que não estavam assim contente, eles não falavam nada e tomavam alguma atitude. Que nem o meu avô era da roça. Então ele achava que se ele andasse o dia inteiro no sol, a roupa ainda estava limpa. Porque ele não trabalhou na roça. A referência dele é outra. A referência dele era a roça. E a minha avó já achava que ele suou tudo, não estava legal. Aí eu lembro que ele chegava, tirava aquela camisa dele toda bonitinha e colocava em cima da enceradeira, né? Assim, do lado da enceradeira como cabide. A minha avó não tinha dúvidas, ela lá catava, ela tacava na água. Lavar no tanque. Não, eu tacava numa água mesmo, com balde e com água. Sim. Com balde e com água ele não ia falar nada, porque já não tinha mais poder. E assim eles iam levando a vida deles. Que legal. Muito legal mesmo. Escuta, e a coisa da religião, hein, dona Raquel? Como é que é? Porque vocês são da Igreja Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias. Como é que começou isso? Sempre foram dessa religião? Não. Não. Eu tenho uma história. É.